Para este encuentro, la moderación estará en manos del profesor Hugo de Toni. Hugo es licenciado en física por la Universidad Federal de Río de Janeiro y también es maestro en enseñanza de la física por esta misma institución. Él actualmente es asistente en administración del Instituto Federal de Educación, Ciencia y Tecnología de Río de Janeiro, que se interesa en estudio de género y sexualidad, en enseñanza de la física y de las ciencias y en física como tal. Su principal línea de investigación consiste en articulaciones, interlocuciones entre estudios de género y sexualidad, estudios gay y queer y enseñanza de la física. Caro Hugo, bienvenido a ese espacio, bienvenido al seminario Ficicen. Muito obrigado por aceitar nosso convite, participar hoje e nos ajudar na tarefa da mediação do seminário. A palavra é toda sua. Obrigado, Rafael. É um prazer estar aqui. Obrigado pela apresentação. É um prazer poder contribuir com o que a gente tem, com esse importante tema, né, que a gente tem que debater nos dias atuais. E eu gostaria de chamar já para a apresentação o professor Agnaldo Schincalha, que hoje vai falar sobre os estudos de gênero e educação matemática. E antes de passar a palavra para o professor Agnaldo, vou fazer uma breve apresentação dele. O professor Agnaldo Schincalha, ele é professor no Instituto de Matemática, e no Programa de Pós-Graduação em Ensino de Matemática, PEMAT, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. É doutor em Educação Matemática pela PUC de São Paulo e mestre em Modelagem Computacional pela UERJ, a Universidade Estadual do Rio de Janeiro, é coordenador do PEMAT na UFRJ e membro da Diretoria Nacional Executiva da Sociedade Brasileira de Educação Matemática, da qual foi diretor regional no Rio de Janeiro de 2016 a 2021, e é coordenador de matemática no Programa Residência Pedagógica da UFRJ e é líder do grupo de pesquisa Matemática Queer, Estudos de Gênero e Sexualidades em Educação Matemática, cadastrado no CNPq. Boa tarde, Agnaldo. Oi, Hugo, boa tarde. Eu desejo boa tarde também ao Rafael, né, e ao Tiago e à Vanessa, que estão acompanhando a gente nos bastidores, e a todo mundo que está assistindo a gente agora ao vivo ou em outro momento, né? Então, boa tarde para quem está no Brasil, né? Agora ao vivo, dia 5 de maio, são 18h08, mas a gente sabe que muita gente vai assistir essa conversa em outros horários, né? Eu tenho sempre o hábito de me descrever pensando que a gente pode ter pessoas com deficiência visual assistindo. Então, eu sou um homem branco, bastante branco, de cabelos e olhos castanhos, cabelo raspado, máquina deve estar, tipo, máquina 4, agora está curto, com uma camisa marrom claro. Eu estou no meu quarto, eu moro no Rio de Janeiro, no Brasil, e estou com óculos de aro azul, mas que não aparece na tela, o azul. E a gente vai conversar um pouco hoje sobre estudos de gênero em educação matemática. Quero agradecer mais uma vez ao Rafael e a toda a equipe do Aprender em Rede pelo convite, também ao meu colega Vitor Giraldo, né, que é coorganizador desse ciclo 1 de seminários, por formas outras de pesquisar em educação matemática, por formas outras de fazer e pensar as matemáticas. Eu sei que parte do público é falante do espanhol e não da língua portuguesa, por isso eu peço perdão por estar fazendo essa fala em português. Vou tentar falar devagar para que vocês consigam me compreender bem. Então, essa é a nossa equipe de hoje, né? Eu, o Hugo, que vocês já conheceram, já a gente vai ter a professora Edmar Tiango e a professora Vanessa Neto, que também são duas pessoas que têm dedicado suas pesquisas ao campo dos estudos de gênero em educação matemática. Bom, o Hugo já me apresentou, né? Aqui está uma bem rapidinho algumas das coisas em que eu atuo, né? Sou professor do Programa de Pós-Graduação em Ensino de Matemática na Universidade Federal do Rio de Janeiro e tenho sido apoiado pela Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, a FAPERJ, e hoje eu vou falar bastante das ações e do que a gente desenvolve num grupo de pesquisa chamado Mathematic Queer, que eu lidero desde 2020. É relativamente recente. Tudo que eu vou tentar discutir hoje com vocês tem a ver com essa pergunta que eu vou colocar em seguida, né? Quem pode fazer matemática?
E como assim quem pode fazer matemática, né? E a gente pode melhorar um pouco essa pergunta e deixá-la dessa forma aqui, né? Que corpos estão autorizados a produzir, a aprender, a produzir e ensinar matemática? E aí a gente pode pensar, ó, qualquer pessoa pode aprender, produzir e ensinar matemática, mas será que a gente que tem formação e que já atua na área permite quaisquer corpos de fato produzindo matemática? E aí eu trago três exemplos rápidos de filmes. Eu até tomei o cuidado de buscar capas dos filmes em português e também em espanhol, né? Então, é um filme. Os três filmes são relativamente recentes. Esse é um filme que em português foi chamado Estrelas Além do Tempo, em alguns países de língua hispânica, Talentos Ocultos. Conta a história de três mulheres negras que fizeram matemática na NASA, Katherine Johnson, Mary Jackson e Dorothy Vaughan. E quem assistiu o filme, quem conhece um pouco da história, né, para além do filme, mas nos livros que narram essas histórias, a gente sabe muito bem a dificuldade que essas mulheres tiveram há algumas décadas para fazer matemática na NASA, tanto por serem mulheres quanto por serem negras, né? E um outro, vou trazer, como eu falei, três exemplos, e a gente pode se perguntar, isso tem décadas, mas será que hoje mudou alguma coisa? Se você parar para pensar, quantas professoras de matemática você teve ao longo da vida na escola? Quantas professoras de matemática você teve ao longo da vida no ensino superior, na graduação, no mestrado, no doutorado, para quem já passou por essas etapas? Quantas dessas professoras, para quem teve, eram negras? Ou de alguma etnia que não fosse a branca, de um modo geral? Mais exemplo, né? Pessoas que não são europeias ou norte-americanas podem produzir matemática? E aí eu trouxe para nos motivar um filme que no Brasil a gente foi chamado de O Homem que Viu Infinito. Eu achei essa capa em espanhol, né? El Hombre que No Conocía el Infinito. Conta a história desse matemático indiano, Ramanujan, que por não ter pele branca, por não ser europeu, por ter uma cultura diferente da cultura europeia, foi profundamente rechaçado, né, dentro dos matemáticos da época, né, quando ele foi estudar na Europa. E um outro exemplo, né, homens gays ou pessoas LGBT e mais em geral podem produzir matemática. E aí eu trago o outro filme, né, são três filmes que foram produzidos ou que foram colocados em cartaz nos últimos 10 anos. Então são filmes fáceis da gente procurar e achar aí em qualquer idioma, né? Eu estou falando os filmes que eu coloco aqui são motivados pela história do Alan Turing, que foi um matemático inglês homossexual considerado o pai da computação, que foi castrado quimicamente por ser um homem gay, né? Então ele foi vilipendiado da possibilidade de continuar existindo, né? Continuar vivo e produzindo matemática e sendo uma pessoa que poderia escolher outros caminhos na matemática, na computação e na vida pessoal também. Ele teve o seu destino interrompido por ser gay, mesmo tendo como matemático feito enormes contribuições para o fim da Segunda Guerra Mundial. Eu até coloquei aqui uma matéria publicada no jornal El País, né, de 24 de dezembro de 2013. Turing, condenado por ser gay, recebe o perdão real, né, da coroa inglesa, 60 anos depois de sua morte. Então, eu trouxe três exemplos de coisas que aconteceram algumas décadas, né? De um homem gay, de mulheres negras e de um homem não europeu, um homem indiano, que sofreram muito preconceito fazendo matemática, mesmo que fazendo matemática brilhantemente, mas por não fazerem parte de um padrão hegemônico, né? Classicamente no campo da matemática, né, homens brancos, cis, heterossexuais, muitas vezes de religião judaico-cristã, de classe média ou média alta, e quando você foge dessa norma, você é condenado, né? E quando a gente pensa nos anos 50, a gente pensa a sociedade evoluiu muito, mas repara, em 2013, há 10 anos, a coroa inglesa se achou no direito de perdoá-lo por ser gay, mesmo tendo dado tantas contribuições, né? Muitas pesquisas relatam que, por conta dos feitos do Alan Turing, da sua equipe,
desvendando, né, o segredo da máquina Enigma, que era uma máquina que nazistas utilizavam para se comunicar. Por conta disso, né, mais de 2 milhões de pessoas deixaram de morrer e a Segunda Guerra acabou. E ainda assim, há 10 anos, a coroa inglesa se tornou o direito de perdoá-lo por ser um homem gay. E o homenageou, né, com uma nota, com uma foto sua na nota de 50 libras. Então, de novo, né, para a gente pensar hoje, né, inspirados e inspiradas nesses exemplos, quem pode fazer matemática? Que corpos estão autorizados a aprender, produzir e ensinar matemática? A gente se preocupa com essa questão, né? A gente se preocupa em fazer pesquisa sobre esse tema, a gente se preocupa em discutir esse tema em sala de aula, né, com os nossos alunos e alunas e alunos, e aí eu vou optar por politicamente fazer uso de uma linguagem neutra em gênero também, e por meio do alunos, né, eu não sei como fica essa neutralidade de gênero em espanhol, mas em língua portuguesa no Brasil a gente tem usado alunos, né, como marcador de um gênero, de uma neutralidade de gênero neutra. E eu trago aqui mais algumas inquietações, né, que me motivaram nos últimos anos a criar um grupo de pesquisa, que depois virou um grupo também de extensão universitária, né, indo além da universidade, se relacionando com a comunidade, com as comunidades nas quais a gente, como universidade, está inserido. Algumas dessas inquietações são, né, os discursos hegemônicos que colocam as ciências ditas exatas, né, como a matemática, num local de neutralidade, no qual questões históricas, sociais, culturais e políticas não devem se fazer presente, né? Então, como é que a gente consegue, como é que alguém consegue pensar a produção de qualquer tipo de conhecimento, no caso do conhecimento matemático, ignorando as questões históricas, as sociais, as culturais, as questões políticas, né? Quem faz matemática ou qualquer outra coisa são seres humanos, né? Então, naturalmente, já está aí no próximo tópico, né? Existem intencionalidades por trás dessas produções, né? Então, uma outra inquietação, né, que me move em direção aos estudos de gênero, né, em educação matemática, é uma visão da matemática enquanto um conhecimento fechado em si, independente de quem o produz, né? Como se as minhas intenções políticas, como se as minhas experiências socioculturais, se a minha história e a história, né, de onde eu habito, que me compõe, né, diretamente, que me faz humano, como se as minhas humanidades não me perpassassem profissionalmente, não perpassassem a aula de matemática que eu dou e a produção de matemática que eu faço. Uma outra inquietação é a matemática como uma referência para classificar aquelas pessoas que podem ou não ser consideradas inteligentes, né? Você não vê com frequência pessoas apontadas como pessoas que têm altas habilidades, porque elas vão bem em geografia, por exemplo, ou em artes, né, ou em música, por exemplo. Mas a gente sempre vê uma associação muito forte dizendo: olha, aquela criança é inteligente, porque ela faz conta rápido. Mas fazer conta é saber matemática, né? Então, uma pergunta importante para a gente, para nos direcionar: o que é fazer matemática, né? E eu sei que os seminários que antece as lives, os seminários que antecederam a esse quarto, né, que a gente está hoje, discutiram também essa questão. E uma última inquietação, última só porque, né, a gente teve que parar para não ficar muito longo aqui nesse slide, mas são muitas inquietações, né, que me mobilizam para pensar nos estudos de gênero em educação matemática, mas uma última que eu coloquei aqui é o mito de que meninas não são boas em matemática, né, e não devem seguir carreiras envolvidas com ciências, tecnologias, engenharias e matemática, né, que a gente chama pela sigla em inglês, né, STEM, área STEM. E tem uma questão muito importante que a gente, quando eu digo a gente, não sou eu e você especificamente, mas a comunidade, né, de pessoas que dão aula de matemática com frequência não estimulam meninas, né, acham de fato que meninas não pensam com razão, não são tão racionais e por isso não deveriam mesmo. É natural que menina não vá bem em matemática, né? Como se meninas fossem menos capazes para aprender. A gente sabe que não, né? Meninas podem aprender o que elas quiserem aprender, assim como meninos, assim como qualquer pessoa. E aí eu fiquei pensando bastante, né, no que trazer para essa discussão. E eu fiquei pensando que talvez
esse título, né, Estudos de Gênero e também em Sexualidade, né, eu não coloquei no título original, mas aqui resolvi trazer, como é que a gente pode pensar nesses tais estudos de gênero e sexualidades em educação matemática? Então, sem a menor pretensão de trazer uma definição única ou mesmo formal para o campo, eu coloquei aqui uma... Como é que o meu grupo de pesquisa, que eu já vou falar dele com calma, tem pensado os estudos de gênero e sexualidades em educação matemática e também em ensino de física. Então, a gente pensa os estudos de gênero como um campo de pesquisa que o objetivo é promover reflexões sobre por que, que é importante discutir sobre gêneros e sexualidades, assim mesmo no plural, e eu já vou dizer por quê, para a área da educação matemática, né, como professores, docentes dessa disciplina podem contribuir com discussões sem se limitarem a visões hegemônicas, né? Então, o que isso tem a ver, né? O que discutir gênero e sexualidade tem a ver com educação matemática e por que que pesquisar nesse campo e articulando esses dois campos, né, os estudos de gênero em educação, já caracterizam um campo há décadas, né, com muita produção em diferentes idiomas, em diferentes países, e também estudos de gênero em educação física, estudos de gênero e língua, né, no caso da língua portuguesa já existe bastante coisa, em geografia também bastante coisa, mas em relação à educação matemática e à matemática, a produção ela é ainda escassa, embora a gente consiga encontrar nos últimos 20 anos uma coisa ou outra mais forte nos últimos anos. Uma coisa que a gente tem reparado, né, em pesquisa com o Hugo, inclusive, que está moderando essa sala, é que a gente não tem encontrado muitas pesquisas em espanhol. Na verdade, em relação ao ensino de física, a gente não encontrou nada. E em inglês, em língua portuguesa, a gente já encontra mais coisas. Em educação matemática, a gente encontra mais coisas. Mas em relação ao ensino de física em particular, não. E isso é interessante porque nos revela essa lacuna, né, do interesse de pesquisa no campo, mas mostrando que é uma emergência, né, porque esses temas são importantes em quaisquer culturas. Em particular, eu penso que é importante na América Latina, né, no Brasil e nos países hispânicos, né, que estão aqui no entorno do Brasil, porque a gente compartilha uma cultura muito machista, muito sexista, né, muito LGBT e fóbica. Então, discutir essas questões também na aula de matemática torna-se urgente, né, para além de muito importante, urgente. Então, a gente entende gênero, para além do homem-mulher, né? Estudar gênero em educação matemática não é só fazer pesquisas sobre meninas na matemática ou na educação matemática, né? A gente entende gênero como um conceito referente a uma construção sociocultural coletiva, né, dos atributos de masculinidade, feminilidade, e a gente se remete ao termo gênero no plural, né? Gêneros. Justamente para romper com essa ideia binária de homem e mulher, né? A gente considera outras identidades, a gente tenta considerar todas as identidades, né? Então, existe uma identidade muito peculiar da América Latina, que é, por exemplo, que está no campo da travestilidade em particular, né? Será que a gente precisa considerar a educação matemática de travestis, de pessoas trans, de um modo geral? Será que tem diferença? As nossas pesquisas têm mostrado que sim, né? Corpos que frequentemente são invisibilizados na escola e mesmo na universidade precisam de pesquisas e de tratamentos diferenciados, né? Então, é uma coisa importante que não está nos slides, eu não coloquei, mas que eu acho importante colocar, é que eu entendo que os estudos de gênero e sexualidades em educação matemática estão situados além da virada sociopolítica em educação matemática, que eu vou falar mais a pouco, mas estão situados também num grande campo que é o da educação matemática inclusiva, né? Eu entendo que a educação matemática inclusiva ela se preocupa na valorização, no reconhecimento das diferenças, né? Na promoção da educação matemática para pessoas que manifestam identidades diferentes, né, que fogem dos padrões socialmente impostos. Então, a gente sabe que mulheres e pessoas LGBT
estão fora da norma, né? A gente chama das cis heteronormas, né? Mas não vou me preocupar com esse conceito, com essa palavra aqui, não. Mas a gente, então, como eu dizia, tem essa preocupação em fazer pesquisa com diferentes gêneros, diferentes identidades de gênero, para além da binariedade, né? Homem, mulher, cis, né? Então a gente está pensando de uma maneira que pegar o termo gênero e trabalhar com ele no plural faz todo sentido, né? Por isso, gêneros. Na mesma perspectiva, a gente entende sexualidade, né, por uma descrição geral para uma série de crenças, comportamentos, relações, identidades que são socialmente construídas, historicamente modeladas, né? Então, se a gente definiu gênero e gêneros e sexualidade, faz sentido também a gente não definir, mas trazer o entendimento que a gente tem, né, no grupo de pesquisa, faz sentido também pensar em educação, né? A gente então parte do pressuposto de que gênero e sexualidade são temas transversais ao currículo e por isso nenhuma disciplina deve se furtar dessas discussões, né? E aí eu vou tentar mostrar agora como é que eu penso isso em relação à educação matemática, né? Em particular, não só à educação. E aí, né? Esses três trechos que eu acabei de ler para vocês, né? Tentando responder à pergunta como é que a gente pode pensar esses tais estudos de gênero e sexualidade em educação matemática, são trechos que a gente usa para caracterizar um grupo de pesquisa que eu fundei no ano de 2020, chamado Mathematiqueer. Vou falar dele já com calma, mas só para vocês saberem, né, que eu estou sendo bastante fiel à maneira como a gente vem caracterizando o grupo nesses anos. Então, sem o compromisso, né, de tentar definir ou delimitar esse campo de pesquisa de estudos de gênero em educação matemática, eu acho que a gente talvez possa pensar que esse campo se dedica a discutir questões sobre, de uma maneira articulada, a questões sobre poder, corpo, identidades e educação matemática, pelo menos, né, além de outras coisas. Poder, corpo, identidades e educação matemática. Tudo que eu trouxer daqui em diante está associado direta ou indiretamente com esses conceitos, né, que são tão disputados, né, teoricamente falando. Então, eu entendo, como eu falei há pouco, né, que os estudos de gênero em educação matemática estão situados no movimento que a pesquisadora norte-americana Rochelle Gutierrez denomina por virada sociopolítica da educação matemática, né? E ela parte da ideia da virada social em educação matemática, né? Discutida pelo Stefan Lerman e por tantos outros pesquisadores e pesquisadoras. E não se trata de uma virada temporal, né? Algo do tipo, a partir do ano X, todo mundo está pesquisando sobre estudos de gênero em educação matemática. A ideia, estudos de gênero não, sobre questões sociopolíticas e educação matemática, né? Não é bem isso. Quer dizer que, a partir de um determinado momento histórico, começam a surgir muitos pesquisadores e pesquisadoras comprometidos com inserir o político e o sociopolítico nas suas práticas, nas suas pesquisas em educação matemática. E aí eu trago uma citação aqui da Rochelle Gutierrez. Ela diz o seguinte: eu uso o termo virada sociopolítica para me referir a um corpo crescente de pesquisadores e profissionais que busca colocar o político em primeiro plano e se envolver nas tensões que cercam esse trabalho. A virada sociopolítica sinaliza a mudança nas perspectivas teóricas que veem o conhecimento, o poder e a identidade como entrelaçados e decorrentes e constituídos dentro dos discursos sociais. Então, o que a gente está fazendo é, de fato, considerar as humanidades, né, as pessoas nas nossas pesquisas, as realidades em que essas pessoas estão inseridas, numa perspectiva também de educação matemática para a justiça social, né, para a promoção de justiça social. E não tem como discutir justiça social sem trazer o político, e não é, e essa política não é partidária, para as discussões, sejam de pesquisas ou com foco na prática, né, na sala de aula de matemática. E aí, para corroborar, eu trouxe três outras citações, né?
O Stefan Lerman, que é um pesquisador que fala sobre a virada social em educação matemática, diz o seguinte, né? A virada social pretende sinalizar algo diferente, né? A emergência na comunidade de pesquisa em educação matemática de teorias que veem o significado, o pensamento e o raciocínio como produtos da atividade social, né? Então, esse movimento vem depois de um movimento que está preocupado muito com a aprendizagem de maneira individual, teorias que trazem, que discutem a educação matemática de modo individualizante, né? Então, agora, as questões sociais, elas começam a ter bastante atenção, né? Nessa perspectiva da virada social discutida bastante pelo Stefan Lerman. E aí, uma citação, né, da Paula Valeiro, né? Eu faço perguntas sobre a forma como exercemos poder com nossas pesquisas em educação matemática, né? E aí a gente pode ir além do poder nas pesquisas, mas sobre a forma como a gente exerce poder por meio da matemática ou por meio da educação matemática nas nossas práticas como professoras e professores de matemática na sala de aula, seja na da educação ou do ensino superior, né? E por fim, a Rochelle Gutierrez, né, que eu citei há pouco, né, no slide anterior, ela diz que usa o termo virada sociopolítica para se referir a esse corpo crescente de pesquisadores e profissionais que buscam colocar, bom, é o que eu acabei de trazer, né, colocar o político em primeiro plano, né? Então, trazendo agora também citações, né, de livro junto com Washington Reis, que esteve com a gente colaborando no grupo de pesquisa bastante e segue pesquisando em áreas bastante próximas, né, dos estudos de gênero. A gente parte desse pressuposto, né, entendendo que a virada sociopolítica nos convida a pensar ou a repensar, se a gente gostar desse conceito de repensar, a presença de grupos que são historicamente marginalizados, né, pessoas negras, pessoas indígenas, mulheres, pessoas LGBT. E a gente pode ficar aqui enumerando uma série de outros grupos que são historicamente marginalizados, né, em diferentes espaços, mas também nos espaços educacionais, né. A gente entende que na virada sociopolítica, nesse movimento de virada sociopolítica, cabem perfeitamente as pesquisas que voltam seus olhares para essas pessoas, né, que ficam marginalizadas socialmente, inclusive na escola. Então, a gente concorda com o que a Gutierrez diz quando ela diz que é a partir da visão, né, dessas pessoas e comunidades subordinadas que a gente pode aprender, ou que a gente vai aprender a repensar a educação matemática, né? Então, isso dá muita potência para a gente, né, situando o campo dos estudos de gênero em educação matemática nesse movimento de virada sociopolítica. E eu fiquei pensando bastante o que eu poderia trazer para essa live, para esse seminário, se valeria a pena eu ficar tendo discursos teóricos, né, tentando caracterizar o campo. E aí eu fiquei pensando que fazer uma fala mais pessoal, que tem como objetivo também refletir sobre como é que eu tenho vivido esses estudos de educação matemática, é apresentar o grupo de pesquisa que eu lidero, né, desde 2020. A gente chama de Mathematik Queer, estudo de gênero e sexualidade da educação matemática. E esse queer não é o queer que os norte-americanos usam para como conceito guarda-chuva, né, para receber, para alocar ali dentro pessoas, né, que desviam das normas de gênero e sexualidades, né, que no Brasil, por exemplo, a gente poderia resumir pela sigla LGBTI+, né, e colocar ou LGBTQIAP+, QIANP+, enfim, essa sigla pode crescer tanto quanto a gente queira. Esse queer que a gente usa no Mathematik Queer, na verdade, está associado com os estudos queer, né? E a gente tem o costume de traduzir para o português como estranhamento. Então, esse queer, na verdade, está focado em estranhar a matemática, em desconfiar da matemática e da educação matemática, numa perspectiva de romper com as normas e com paradigmas socialmente impostos, de questioná-los, né? Se não rompê-los, de questioná-los o tempo todo nas nossas práticas de pesquisa, mas também nas nossas práticas de sala de aula como docentes que somos, né?
Então, a gente tem no grupo três linhas de pesquisa, né? Educação, Matemática Crítica, Direitos Humanos e Justiça Social, Relações de Gênero e Feminismos em Educação Matemática, Minorias Sexuais, Alteridade e Educação Matemática. E aí eu vou tentar apresentar agora de forma breve para dar exemplos, né? Porque eu fico pensando, eu tenho uma noção de que ainda são poucas pessoas se debruçando, né, pesquisando no que a gente tem chamado de estudos de gênero em educação matemática. Então, eu vou trazer algumas produções de trabalhos de conclusão de curso, seja de graduação, de mestrado ou de doutorado, para que a gente tenha exemplos, né, para visibilizar o grupo de pesquisa e visibilizar essas pessoas que têm acreditado no grupo de pesquisa, têm acreditado que esse campo que a gente tem... que a gente tem, no qual a gente tem pesquisado, é um campo com muita potência e com muitas possibilidades de agregar a educação matemática de um modo mais amplo, né? E eu queria aproveitar para divulgar, né, todas essas produções que eu vou citar agora, elas estão disponíveis nesse endereço, né, que tá aí em tela. Quero convidar todo mundo a ficar à vontade para conhecer melhor o grupo, né? Então, eu quero falar de algumas pesquisas, né, nesse primeiro slide aqui, de graduação e de iniciação científica, né? Então, vou fazer de cima para baixo, né, uma pesquisa que a Débora Borba defendeu no ano passado para concluir o seu curso de licenciatura em matemática, né? Ela fez uma pesquisa chamada Meninas em Matemática, compreendendo a influência da disciplina de educação básica, na educação básica em crianças e escolhas pessoais. A Débora... ela trabalhou com os conceitos de autoeficácia, com um conceito principal de autoeficácia, né? Mas ela também explorou outros conceitos associados com os estereótipos de gênero e outros conceitos associados. A Débora ouviu meninas que estão no início da graduação em cursos de ciências exatas, em cursos das ditas exatas e das ditas ciências humanas, para ouvir como é que era a relação delas com matemática na escola e quanto isso influenciou na escolha de carreira. É um trabalho bastante interessante. Tem também, em 2021, defendeu a Ana Lídia Durval. Ela fez um apanhado sobre relações de gênero em livros didáticos de matemática, segundo dissertações e teses brasileiras. A Ana tem... essa dissertação virou um artigo de pesquisa publicado numa revista. É um trabalho bastante interessante, que discute, né, as relações de poder associadas às relações de gênero, né? Como é que são apresentadas, como são apresentados homens e mulheres nos livros didáticos de matemática e como isso influencia na relação com matemática de meninas e meninos. Quando a gente vai falar no Brasil, o Brasil nos últimos 4 anos viveu... um período muito ruim, politicamente falando, e esse momento político impactou a nossa vida de diferentes formas, né? Fomos desgovernados por um movimento de extrema-direita fascista, e em que falar sobre gênero e sexualidades era quase que proibido, né? Mas legalmente, embora houvesse muita pressão contrária, né, no que chamavam de ideologia de gênero, a gente tem marcos legais em documentos oficiais educacionais brasileiros que nos permitem, né? Então, a pesquisa do Washington Reis de iniciação científica foi sobre marcos legais para educação em gênero e sexualidade no Brasil, né? Interpelados pela educação matemática, um trabalho bastante interessante. Para quem está no Brasil, recomendo que conheça, né, esse trabalho, justamente para que se sinta seguro para trazer essas discussões para a sala de aula de matemática. Outras pesquisas aqui de mestrado, uma pesquisa foi defendida em 2021, né, pesquisa do Tadeu Weise. O Tadeu, a gente fez uma, ainda em 2020, quando o grupo foi criado, a gente fez um formulário, né, por meio do Google Forms e enviou para cerca de 3 mil estudantes de licenciatura em matemática das instituições públicas do estado do Rio de Janeiro, né, onde fica a universidade em que eu trabalho, e a gente, cerca de 700 pessoas, 710 pessoas, para ser mais exato, responderam esse questionário sobre contextos de minorias sexuais e identidade de gênero
na aula e na formação inicial de docentes de matemática, e os dados desse artigo, dessa dissertação, parte já foi publicado em artigo de pesquisa, também recomendo que vocês leiam, por conta desses dados, isso mostra para a gente quanto é necessário discutir sobre sexualidades e gêneros nas aulas de matemática. Primeiro porque são assuntos extremamente humanos e são discutidos por nossos alunos e alunas em sala de aula, e essas discussões acontecem também na aula de matemática, e como é que a gente pode usar a aula de matemática para potencializar essas discussões e para poder também ensinar matemática de maneira contextualizada em relação a esses temas e não ignorando a realidade, né? E a gente teve falas de licenciandos e licenciandas extremamente ignorantes, primeiro, em relação a essas temáticas, né? Se eu tenho, por exemplo, estudantes vivendo uma transição de gênero, né? Estudantes transexuais, eu tenho que, pelo menos, saber o que é transexualidade. Isso não precisa se relacionar diretamente com matemática ou não, mas se eu não tenho uma formação mínima e não sei discutir isso na escola, como é que eu posso ajudar, né, o meu aluno, minha aluna ou alune, né? Como é que eu posso conduzir essas questões e como é que eu posso usar a potência da aula de matemática, né, em que relações de poder são tão estabelecidas e mobilizadas, para também visibilizar essas pessoas, né, que fogem das normas, das cis-heteronormas, né, das normas em relação à sexualidade e a gênero. Como é que eu posso usar a educação matemática para isso, né? A Luísa, em 2022, defendeu uma pesquisa de mestrado intitulada A Pesquisa em Educação Matemática Alinhada com a Justiça Social, né? Ela faz uma associação com a pesquisa em educação e direitos humanos, e é um trabalho que eu também considero bastante importante, porque a pesquisa em educação e direitos humanos já é bastante consolidada, né, há décadas, e assim como vem emergindo também algumas poucas décadas, né, a pesquisa em educação matemática para a justiça social, e articular esses temas tem sido bastante interessante. A Luísa está agora no doutorado seguindo nesse tema, né, agora ela está olhando para professores de matemática que se relacionam com lutas sociais, né, e como é que isso impacta na formação matemática de seus alunos e alunas. O Igor Guzzi defendeu uma pesquisa intitulada Pesquisas com Pessoas LGBT+, no campo da educação matemática, né, indagando processos de cis-heteronormatização da área. Então, o trabalho do Igor, que já tá todo publicado, né, dois artigos e um capítulo de livro, discute o quanto a educação matemática pode ser normativa, né, em relação às cis-heteronormas, né, em relação aos corpos cis, né, que não são corpos trans, e como os corpos cis e heterossexuais se impõem como normas também na pesquisa em educação matemática, né? Então, por exemplo, né, a pesquisa do... Para quem tem dúvida, né, por que pesquisar isso é relevante? Como é que faz diferença ser um homem gay, por exemplo, e se relacionar com matemática na escola? A pesquisa do Igor tem nos mostrado que sim, né? A gente viu, por exemplo, pesquisando pessoas que hoje ensinam matemática, né, professoras e professores de matemática, que eram, com muita frequência, na sua infância, sofriam violência de gênero na escola, né, no espaço escolar, sofriam bullying, sofriam preconceito, e quando, né, as pessoas que agiam dessa maneira preconceituosa percebiam que essas pessoas, né, mulheres e pessoas LGBT e mais, sabiam, iam bem em matemática, tudo se revertia, né, e a matemática, de alguma maneira, era utilizada como um instrumento de poder. Isso não é novo, né, para a gente que pesquisa no campo dos aspectos sociopolíticos, mas também como um instrumento de proteção, né? Então, a gente percebe que para pessoas LGBT, mas também para pessoas que fogem das normas no modo geral, a educação matemática, a matemática, o poder da matemática na escola tem sido utilizado como protetor também, né, de alguma forma. Seguindo, né, a gente teve uma tese de doutorado, nossa primeira tese de doutorado, defendida recentemente, né, dos apagamentos históricos aos feminismos plurais, narrativas de licenciandas em matemática sobre seu percurso formativo, um trabalho da Jéssica Luna. A Jéssica defendeu o doutorado no fim de dezembro, no início
bom, não importa, em dezembro do ano passado, a Jéssica fez entrevistas narrativas com duas licenciandas em matemática, uma que é uma mulher trans e outra que é uma mulher negra, que consciente, né, da sua identidade negra, e a gente percebeu o quanto as questões interseccionais, né, interseccionalidade, bom, a gente pode definir de muitas formas, mas é um conceito que está preocupado com os marcadores sociais que a gente carrega, né, que estão, de um modo geral, impregnados nos nossos corpos, mas que nos associam diretamente à marginalização. Então, por exemplo, eu sou um homem branco. Como um homem branco, eu não sou marginalizado, mas eu sou um homem gay. Por ser um homem gay, isso me marginaliza socialmente. Eu sou um homem gordo, por exemplo. Então, a gente vai ficar... Não faz sentido olhar para mim e falar sobre mim se não olhar para essas questões de maneira interseccionada, né? Esses marcadores sociais que me associam diretamente à exclusão. Então, a Jéssica teve esse olhar, né, para essas meninas que moram em periferia, uma mulher trans, a outra uma menina negra, e como é que essas coisas se, como é que essas características relacionadas e analisadas de maneira conjunta impactam na sua relação com matemática. A gente teve resultados bastante interessantes. Uma outra pesquisa que vai ser defendida agora, no dia 15 de maio. Peço perdão. É a pesquisa do Hugo Detoni, que está aqui com a gente nessa live. A pesquisa do Hugo é um estado da arte sobre os estudos de gênero e sexualidade no campo do ensino de física. Vou deixar para ele falar quando ele voltar à tela daqui a pouco. E também a gente teve um estágio pós-doutoral do nosso colega, professor Maurício Rosa, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, né? Ele desenvolveu uma pesquisa sob a minha supervisão e do professor Vitor Geraldo sobre cyberformação com professores de matemática da responsabilidade social ex-política com tecnologias digitais. A gente tem dois trabalhos submetidos que discutem sobre produção de planos de aula por professores e professoras de matemática para discutir temas relacionados a gêneros e sexualidades, em particular a transexualidade e a travestilidade, por meio de filmes. Não quero dar muito spoiler, mas vem coisas muito bacanas por aí. O nosso grupo de pesquisa, eu vou tentar já encerrar pela hora. A gente tá nesse grupo há 3 anos, a gente tem hoje, o grupo começou com 4 pessoas, mais de 100 pessoas envolvidas, né? Ou nas nossas ações extensionistas, ou nas nossas ações de pesquisa. Só para vocês terem ideia, vou falar muito rapidamente, a gente tem ações com mais de 50 meninas em 5 escolas diferentes da rede pública estadual do Rio de Janeiro. As meninas ganham bolsa para desenvolver projetos, e esses professores também bolsas para desenvolver o interesse, né, pela matemática na escola. A gente tem projetos em escola também, escolas públicas, de combate às discriminações por meio da educação matemática. E a gente tem oferecido, né, cursos de estudos de gênero em educação matemática para licenciandos e licenciandas e professores e professoras de matemática. E a gente tem um livro, né, um primeiro livro, pelo menos em português, chamado Estudos de Gênero e Sexualidades em Educação Matemática. Esse livro é gratuito, né, naquele link que está aí abaixo, né, vocês podem entrar e baixar gratuitamente o livro. Tem artigos de todo mundo que está envolvido nessa live hoje, né, como o Hugo, a Vanessa e o Tiango. Eu vou pular alguns slides, né? Depois está todo mundo convidado a conhecer melhor o Matemática Queer. Esses são os endereços, né? A gente está no Instagram, né? /MatemáticaQueer, no YouTube, a gente está no Linktree. No Linktree vocês acham tudo, toda a nossa produção de pesquisa. A gente está no podcast também, podem procurar por Matemática Queer Podcast, nos principais agregadores de podcast. Então, a gente tem se dedicado... existe hoje um grupo, como eu falei, de mais de 100 pessoas, só no Matemática, mas existem outros grupos que discutem gênero em educação matemática no Brasil e fora, e a gente tem se dedicado bastante a popularizar as pesquisas na área, e a gente acredita que essas pesquisas são realmente muito importantes, né? Eu tentei falar, trazer alguns exemplos de pesquisas do grupo como exemplos de possibilidades de pesquisa no campo, né?
A gente está olhando agora para outros marcadores sociais, então a gente tem pesquisas hoje envolvendo travestilidade e transexualidade em educação matemática. A gente está olhando para um marcador social que pode ser muito polêmico, mas a gente percebe que faz muito sentido olhar, que é a religião, né, de alguma maneira, a opressão imposta por algumas religiões determina caminhos que mulheres podem ou não seguir na carreira, né? E, em geral, dizem que mulheres não devem seguir no campo das ciências ditas exatas, porque elas devem se cuidar da família, devem buscar cursos que se relacionem com cuidado, né? E não com matemática, né? E áreas associadas. Então, é isso. Estou muito feliz mais uma vez de estar aqui, quero agradecer mais uma vez. Acho que a gente já pode tirar os slides e deixar essa segunda parte para conversar um pouco com calma e também para conhecer um pouco do trabalho da professora Vanessa e do professor Edmar Tiengo. Obrigado, Aguinaldo, pela apresentação, pelos pontos importantes que trouxe sobre o tema. Só para deixar, para avisar quem tá assistindo, se vocês tiverem pergunta, comentários, dúvidas, já coloca no chat para depois a gente poder trazer para a discussão. E eu vou aproveitar também para chamar os professores Edmar Tiengo, que é professor do Instituto Federal, do Espírito Santo, e a professora Vanessa Neto, que é professora da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, para se juntarem a nós nessa live, para a gente começar abrir nossa roda de conversa. E eu já vou aproveitar, né, novamente agradecer ao Aguinaldo pela apresentação. Como ele falou, eu não sou da matemática, eu sou da física, e essa é uma dificuldade que eu tenho percebido também um pouco. Por ser da física e estar num grupo basicamente de matemáticos, então eu fico meio que me sentindo um peixe fora d'água, né? Eu estou olhando para a física junto dos matemáticos, mas o engraçado é que eu encontro mais ressonância na matemática do que na própria física, porque a física, o campo do ensino de física, infelizmente, ele não está tão, digamos, ainda receptivo a olhar a física pela forma como o Agnaldo trouxe para a gente, como uma ferramenta de poder, né? Que é a forma como a gente tem pensado a matemática, e as associações são muitas que se pode fazer, por exemplo, com a física ou qualquer outra disciplina científica que seja hierarquicamente, digamos assim, valorizada, né? Socialmente valorizada. É um instrumento de exercício de poder. Então, eu gostaria de convidar os professores Edmar e Vanessa. Comentários, perguntas, fiquem à vontade. Gente, boa noite. Aqui em Campo Grande já são quase 6 horas da tarde, né? Mas já tá bem escuro. Edmar, você quer fazer primeiro? Porque eu vou deixar minha filha lá fora, porque ela tá amamentando. Tô amamentando aqui, os bastidores. Você quer começar, Edmar? Posso, sem problema. Quero inicialmente cumprimentar a todos, todas e todos, abraçar aqui o Agnaldo, a Vanessa e o Hugo, e ao mesmo tempo agradecer pela possibilidade de estar neste momento com vocês, com a possibilidade de a gente discutir uma temática tão interessante. E existem muitas questões que o Aguinaldo traz para a gente, e ele aponta, e eu gostaria, Aguinaldo, de trazer inicialmente, né, uma questão que é objeto de estudo no Mathematico Queer e que a gente acompanha de alguma forma, né, essas discussões. Mas que eu gostaria de ouvir um pouco mais a respeito, e para tanto, eu gostaria de iniciar fazendo algumas considerações. Por exemplo, a sexualidade como uma produção que se faz e que se incide no coletivo. E, desta forma, trazendo para nossa reflexão
as ideias do Michel Foucault lá em História da Sexualidade, particularmente no primeiro volume, ele vai trazer para a gente que os discursos para com a sexualidade como formas de poder tecem maneiras de se estar no mundo e que não reprimem as atitudes, mas instigam e incitam para que se façam acontecer. E aí, se a gente toma como referência, por exemplo, os corpos trans, que à medida em que eles, né, que esses corpos, que esses sujeitos trans, né, e os seus corpos e modos de vida, eles não estão condizentes com uma forma desejante de, na normatização dos corpos e reprodução da espécie, mas de devires que ensinando e aprendendo numa constante, num constante movimento de ser, de estar, de ir, de vir, e de diálogo com o mundo que o cerca, mas, ao mesmo tempo, que esta relação é uma relação que quase que um jogo, e basicamente um jogo de poder, visto que a sociedade ela cobra, ela aponta, ela julga, ela se manifesta das diversas formas possíveis, né? E aí isso vai incidir nos discursos, nos currículos, nos saberes, nos modos de vida, que particularmente são os poderes se manifestando das diversas maneiras. E aí, nesse sentido, a gente lança aquela pergunta de o que, que nós temos feito enquanto pesquisadores na condução dessas discussões no campo da matemática, o que, que nós podemos fazer, como que nós podemos contribuir com essa discussão para que a gente avance no campo da educação matemática, trazendo contribuições para a sociedade e para as pessoas, independentemente de quem sejam. Vocês têm resposta, Tiago. Mas eu gosto de pensar que ter uma escutativa com essas pessoas que fogem dessas cis-heteronormas e trazê-las para discutir com a gente, para produzir com a gente, nos dão indicativos de como é que a gente pode alcançar o maior número de pessoas possíveis, né? Pensando nos nossos alunos, alunas e alunes. Então, eu penso que quando a gente tem... Que a gente precisa trazer essas pessoas, né? Eu não gosto da ideia, muitas pessoas falam, a gente tem que dar voz. Todo mundo tem voz, né? A gente tem que ter uma escutativa e tem que ter humildade de trazer essas pessoas que eventualmente não estão naquele lugar acadêmico onde a gente já está. Então, a gente tem que ter humildade de trazê-las, convidá-las, se elas quiserem vir para esses espaços que a gente ocupa, para ouvi-las, né, ouvi-las humildemente em relação aos seus conhecimentos e tentar produzir conhecimento junto a partir de uma troca que seja rica para todo mundo, que não seja exploratória, né? Porque, historicamente, o que a gente tem feito é explorar as produções e conhecimentos de outros grupos, a gente se apropria, explora e descarta aquelas pessoas, né? Tudo que a gente tem que fazer nesse momento não ter essa mesma condução, né? Que é tão, tão problemática, né? Então, eu penso que esse talvez seja um caminho, né? Então, por exemplo, no grupo, né? No Matemático I, todo mundo que está aqui conhece bem o grupo, está aqui na tela, né? A gente tem tido essa preocupação, né? Então, por exemplo, a gente não tem discutido, por exemplo, embora seja importantíssimo, a gente não tem dado grande ênfase a discussões interseccionais em que o marcador social de raça apareça. Porque no grupo nós temos poucas pessoas negras no grupo fazendo pesquisa, né? Então, a gente espera que essas pessoas protagonizem essas pesquisas, né? A gente só vai discutir mulheridades, feminismos, quando forem meninas fazendo isso, né? Óbvio que essas coisas aparecem na tese do Hugo, aparecem nas pesquisas das outras pessoas, mas a gente quer sempre que as pessoas que têm esse lugar, vou usar esse conceito que
também é polêmico para alguns, né? Que tem esse lugar de fala, de fato, protagonizem esses espaços e conduzam essas pesquisas. E aí a gente que está pesquisando isso há algum tempo dá o suporte necessário se for necessário, né? Até porque também, no Matemática, a gente ainda não está experienciando isso, mas eu acho que nas pesquisas em decolonialidade, isso já acontece mais. Eu acho importante que a gente faça também, que é considerar outros saberes que não acadêmico. Inclusive nas nossas produções acadêmicas, né? Trazer outras fontes que não as acadêmicas, mas fontes que têm experiência real naqueles assuntos, né? Então, eu acho que esse é um caminho, acho que certamente existem outros, acho que a Vanessa ou o Hugo podem também pensar junto com a gente em relação a isso, né? Bom, gente, agora sim, melhor organizada por aqui. Então, eu queria, né, parabenizar a Aguinaldo, dizer que é um prazer estar aqui com o Tiengo, com o Hugo, Aguinaldo, com o Rafael, que também está nos bastidores, e discutir um tema que, para mim, é sempre muito prazeroso também, né, e muito importante, né? Eu acho que nós estamos em 2023, mas, como o Aguinaldo falou em alguns momentos, parece que nunca foi tão urgente que a gente discuta temáticas como gênero, sexualidade, interseccionalidades, né? E óbvio que eu acho que o nosso papel aqui é mostrar como o campo da educação matemática, a matemática, né? Como campo de conhecimento também, até a física, né, Hugo? A gente não pode se isentar de debater esses assuntos, né? A gente não é um tipo de conhecimento, a gente não trabalha com um tipo de conhecimento que está à parte disso. Essas discussões, elas perpassam a nossa área, né? Se a gente for pensar nas áreas de STEM, né? De modo geral. Mas elas estão também, eu acho que Aguinaldo mostrou, por exemplo, quando a gente pensa os exemplos que o Aguinaldo traz dos filmes, a própria matemática, ela produz também, né, esse tipo de problemas, né, problemas sociais, problemas que repercutem nos corpos das pessoas, né, então a matemática, ela não simplesmente está ali, né, imersa nessas problemáticas, ela também produz, né, eu defendo muito, eu acredito que a gente aqui compartilha um pouco dessa compreensão, que a matemática, ela também é produtora desses problemas, né? Vamos colocar assim de modo mais genérico. Então, assim, pensando um pouco a partir do que Aguinaldo comentou e também Tiengo, também um pouco do que o Hugo fala. Bom, primeiro que assim, eu anotei aqui do Hugo falando que é da física, né? Realmente, o Hugo tem uma colega que ela era do Rio Grande do Sul, chama Carolina Vidor, e ela é da física também, ela pesquisa gênero. Depois a gente pode até falar um pouco sobre ela, se você quiser, eu tinha esquecido de comentar. E ela justamente, ela fez uma fala no grupo nosso ano passado, se eu não me engano, e ela falou justamente disso. Ela até foi embora do Brasil, ela está fazendo um outro doutorado na Suécia, porque ela falou que não tinha interlocutores aqui no Brasil para falar de gênero e física, e física, né, de modo geral. Então, a gente, no campo da educação matemática, a gente tem esse problema, mas parece que os colegas da física estão ainda com mais dificuldade, né, de adentrar esse campo. Então, eu sei da Carolina Vidor e agora de você também, né, eu acho que a gente é parceiro, né? Nós somos áreas parceiras e temos que trabalhar todos juntos, todos e todas e todos juntos, né? Mas aí, eu achei muito pertinente essa provocação do Tiengo, né? Principalmente quando ele pergunta, né? Lança essa pergunta capciosa, né, o Aguinaldo? O que a gente pode fazer, né, enquanto pesquisador? Eu realmente também teria me indagado sobre isso todos os dias, mas eu queria também pensar assim, em um outro sentido, né?
Bom, primeiro que também a gente tem a problemática, tal como a Agnaldo acabou de ressaltar, a problemática de outros marcadores sociais, né, tais como a raça, não serem tão debatidos, pelo menos aqui no Brasil também, né? Eu tenho uma orientanda também, acho que já falei disso com a Agnaldo, com o Tiengo, que ela está pesquisando justamente sobre isso. E quando ela foi buscar, né, o que já tinha sido produzido no Brasil, ela simplesmente, né, praticamente não encontrou, né? Encontrou dois ou três TCCs, né? A gente não tinha, pelo menos até quando ela começou a pesquisa, um histórico de pesquisas que tratassem no campo da educação matemática de questões interseccionais, principalmente os marcadores de raça, né, relacionando com a matemática. A gente tem muito um grupo, né, nos Estados Unidos, né, muito forte, né, que pesquisa essa questão, o Dani Martin, se eu não me engano, tem uma brasileira também que vai estar no MES, aliás, a gente tem o MES no mês de agosto, né, Mathematics Education Society, que vai acontecer em São Paulo. Eu acho que é um espaço também bastante importante para quem puder participar, em que a gente tenha a oportunidade de encontrar pessoas que discutem essas temáticas que a gente está abordando aqui. Mas, enfim, a Priscila Pereira é uma brasileira que está discutindo isso, né? A questão da interseccionalidade, a educação matemática, né, principalmente pelo marcador de raça. Mas também, né, não está no Brasil, e eu sei de algumas pesquisas que estão em andamento, né, no país, e a gente, daqui a alguns anos, eu acredito que a gente vai colher alguns frutos, né? Mas, infelizmente, no Brasil, a gente não tem ainda essa tradição, né? Eu acho que a pesquisa problematiza as questões de gênero e sexualidade tem um pouco mais de, né, numericamente, pelo menos no nosso país, elas estão mais presentes, né? Na América Latina, sobre as questões interseccionais, eu concordo com o Agnaldo, né, as questões de gênero também e sexualidade não tem muito... Não consegui encontrar muitos interlocutores, interlocutoras, né, de modo geral. Tem a professora Luz Valois, que é uma pesquisadora que está trabalhando no Chile, que ela pesquisa algumas temáticas relacionadas ao que a gente está discutindo aqui. Então, também é uma pessoa que a gente pode dialogar. Mas, né, apesar disso tudo, né, desse nosso cenário da América Latina e do Brasil, né, que é o que a gente consegue falar com mais propriedade do nosso país, né, eu acredito, eu queria perguntar o seguinte, né, apesar da gente ter essa problemática, Agnaldo, a gente tem esse movimento no campo de pesquisa da educação matemática, né, a gente vê, pelo menos em relação às questões de gênero, um movimento que é global, né, que é mundial, de chamada de inserção de meninas e mulheres, né, nas áreas de STEM, certo? Então, a gente tem vários programas, aqui na minha universidade mesmo, a gente teve um edital para incentivar mulheres na ciência, né, pesquisadoras. Então, a gente tem um movimento muito, muito forte, né, em que a própria Organização das Nações Unidas, na produção da Agenda 2030 para o Desenvolvimento Sustentável, ela coloca a necessidade de equidade de gênero, né, como um objetivo a ser atingido para que o desenvolvimento sustentável seja alcançado. Então, a gente tem um problema, eu acho que o problema ele existe, ele está dado, né? Mas a gente tem pelo menos em relação às questões de gênero, a gente tem um movimento forte aí, institucionalizado até, para tentar reparar esse prejuízo histórico, pelo menos em relação às meninas e às mulheres, né? Esse é um assunto que eu venho debatendo há algum tempo já, mas
E é óbvio que, em termos de justiça social, é uma reparação histórica, obviamente. Mas como é que a gente pensa isso, né? Quais são os interesses, né, que estão aí entremeados com essas ações, né? A gente não há dúvida da minha parte de que a gente está num momento, eu, enquanto mulher, né, estou num momento histórico muito favorável, né, sendo professora da área de matemática, enfim, e eu me beneficio desse movimento, né? Mas quais são as demandas, né, que fazem com que isso aconteça neste momento histórico, né? É uma indagação que eu tenho me proposto a trabalhar já há algum tempo. Eu acho que a gente já até discutiu isso em alguns momentos, né, Agnaldo? Mas eu queria saber o que você pensa em relação a isso, né? Como é que você vê esses movimentos? E como é que você vê também um movimento que talvez dá visibilidade, né, às questões de sexualidade na mesma proporção, pelo menos, que as questões de gênero e até as questões de raça, né? Porque também há um movimento muito forte de valorização, né? Eu vi esses dias um edital exclusivo para mulheres, né? Mulheres negras fazerem um edital exclusivo com esse perfil, né? A gente não tem, por exemplo, aqui no meu estado, que é um estado que tem uma população indígena bastante considerável, mas a gente não tem editais específicos para isso, pelo menos por enquanto, mas a gente tem outros marcadores, né, no caso de gênero e de raça, que estão sendo aí atendidos por uma política mais institucionalizada de incentivo na educação em geral e principalmente nas áreas de STEM, né? E como que você vê esse movimento? Vanessa, enquanto você falava, eu pensei assim, é verdade, é todo um movimento, existem políticas institucionais de visibilização da mulher, de estímulo a meninas e mulheres nas áreas, vou chamar de ciências exatas, entre aspas, porque o que são ciências exatas, né? Mas o que eu penso é assim, isso está a serviço de quem? Né? Qual é a intenção essa é uma reparação histórica que está sendo feita, por quê? Porque é o que você falou, eu também tenho pensado nisso e eu não consigo pensar em respostas, né? Eu sei que as mulheres começam a alcançar outros espaços, né, ocupar outros espaços com muita luta e sem nenhum favorecimento, sem nenhuma espécie de ajuda, ao contrário, né, elas têm conseguido essas coisas todas com muita luta, na marra mesmo, né, ocupar esses espaços e mostrar que são capazes, o que para a gente nem é questionável, nem faz sentido questionar. E me parece que existem muitas políticas de diversidade, tanto institucionalmente em relação à academia, mas também em empresas privadas, né? Então, hoje em dia, quase todas as empresas privadas têm uma política de diversidade, né? Tem uma cota para mulheres, uma cota para pessoas LGBT, uma cota para pessoas que não são brancas. Mas isso está a serviço de quê? E aí eu vou dar um exemplo, só para a gente pensar. Não vou dar resposta nenhuma, porque nada que vocês me perguntem eu saberei responder, certamente. Mas é só para a gente pensar junto. Existe, acho que ainda está aberto, talvez o Hugo saiba, não sei, porque a gente recebe e-mails, né? A FAPERJ, que é a Fundação de Amparo à Pesquisa aqui do Rio de Janeiro, em parceria com o Instituto Serra Pileira, que é um instituto privado que fomenta a pesquisa no Brasil, se uniram para lançar um edital para jovens pesquisadores. Se eu não me engano, é um edital de pós-doutorado, mas é para jovens pesquisadores negros ou indígenas. No hall de exigência estava lá, por exemplo, envio do projeto em língua inglesa. E aí o edital foi super atacado nas redes sociais, eles reviram o edital, achei bacana terem revisto. Então, o que eu fico pensando é assim, de fato, há um interesse maior por parte de quem está no controle, né, do poder, seja do poder público ou privado, em estimular outras formas de pensar os grandes problemas sociais,
né, por meio da matemática, no nosso caso, da física, que seja, ou, de fato, é só uma... Eu queria usar um ditado que a gente usa aqui no Brasil, mas eu não sei se em espanhol vai fazer algum sentido, que é para inglês ver. Né? Me ajudem aí. Mas é no sentido de que é só protocolar, uma coisa protocolar, né? Sem nenhuma intenção real de ter algum efeito. Então, eu fico pensando assim, de fato, a gente quer mais meninas e mulheres na matemática para repensarem, para pensarem a matemática de maneira diferenciada, né? Para a gente ter diversidade de raciocínio, para a gente ter outras experiências, para que a gente tenha novos problemas, né? Não só soluções diferenciadas para problemas que existem, mas para a criação de novos problemas que dialoguem mais diretamente com o ser mulher, no sentido plural desse termo, ou o ser uma pessoa negra, com o ser não hegemônico, ou se de fato, por conta de pressão social, esses organismos que detêm o poder estão, de fato, recebendo essas pessoas e estimulando que elas venham ocupar esses espaços para que haja uma espécie de... Bom, eu te atendi, mas você vai ficar aqui dentro das minhas regras e das minhas normas. Então, eu, de fato, estou querendo trazer a diversidade para esses espaços ou eu estou querendo trazer pessoas que fazem parte desse grande conjunto, né, de que a gente chama de diversidade, para submetê-las às mesmas regras, às mesmas normas e para moldá-las de acordo com os interesses com os interesses hegemônicos, né? Sejam eles quais forem. Então, eu não sei te responder, mas eu acho que a sua pergunta faz todo sentido. E a gente, quando entra nesses editais, deve estar muito ciente dessas deve estar ciente dessas questões e deve estar com a cabeça fervilhando com essas indagações, né? Por exemplo, eu tenho um projeto de pesquisa, esse que eu falei nas escolas públicas, que é financiado pela UERJ, né, que é a Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro. A gente recebeu bastante, uma verba bastante interessante para comprar materiais de robótica para estimular meninas e mulheres no interesse das áreas STEM. Mas no meu projeto, eu fiz questão de colocar o tempo todo associado discussões do tipo quantas professoras de matemática você teve, coisas simples, até aqui, quantas eram negras, você tem vontade de cursar matemática, de ser professora ou pesquisadora do campo da matemática. Eu estou colocando sempre no projeto, a gente faz alguns eventos nas escolas, eventos locais, para trazer essas indagações que é do campo dos estudos de gênero, que não é do campo da matemática ou da educação matemática originalmente, né? Então, eu tenho tentado, ao mesmo tempo, em que eu quero gerar, entre aspas ou sem aspas, um encantamento nessas meninas para a robótica educacional e para a matemática, eu também quero que elas tenham um olhar crítico sobre esse campo, né? Então, eu acho que, como eu não sei responder quais são os interesses, né, serviço de quem estão esses editais, embora promovam, de alguma maneira, uma reparação histórica, eu fico pensando que eu consigo colocar criticidade nessas ações, né? E aí eu estou cumprindo um pouco do papel, do meu papel, né, diante disso. O que você acha? Faz sentido? Ah, eu concordo com você e eu não sei se Tien concorda comigo, mas eu acho que você acabou respondendo a minha pergunta e a dele ao mesmo tempo, né? Porque essa foi a minha sensação, pelo menos. Porque eu fico pensando assim, né? Quando você coloca essa sua experiência, Aguinaldo, né? De você estar ali, né? Você recebeu um recurso para, né, fazer esse trabalho, mas esse trabalho não é feito sem inserir ali um convite à reflexão. Eu acho que é isso que você faz, né? Você subverte ali, né? Você faz o que tem que ser feito, o que você propõe a fazer, mas você também insere questões de problematização ali desse lugar, porque eu acho que a gente, talvez aqui ninguém vai discordar que a gente quer sim ter mulheres negras, indígenas, né? Pessoas, enfim, todas as pessoas que queiram estar nesse espaço, que são as áreas que você chamou de exatas, né? Que elas queiram ocupar esse espaço, que elas ocupem. Mas eu acredito que o nosso papel hoje tem que ser o de ocupar esse espaço de uma maneira
que, né, que questione esses modos de ocupação, né? Que questione a própria ideia de neutralidade dessas áreas, né? É, tem muitas pesquisas que falam, toda vez eu falo desse exemplo, mas tem muitos trabalhos que estão falando, por exemplo, do que eles chamam de algoritmos racistas, né? Que organizam a nossa vida como um todo, porque organizam a nossa vida na rede social, e rede social tem sido boa parte da nossa vida, né? Por quê? Porque esses algoritmos, eles estão enviesados pelas pessoas que os produzem, então eles carregam todos os vieses, né? Os preconceitos dessas pessoas. Então acaba que muitas vezes esses né, algoritmos reproduzem racismos, né, sexismos, etarismo, um monte de problemas, né, humanos, né, que acabam aí refletindo, né, nesses processos que são processos não humanos, vamos dizer assim, né? Então eu acho que o nosso papel é realmente botar em questão, né, ter esse olhar, produzir essa criticidade mesmo que você coloca. Tem um trabalho que eu gostei muito também do resultado, que é da Esther Zambatti, do Fernando Fernandes, lá da Universidade Federal do Triângulo Mineiro. E a Esther, ela entrevista alguns professores, e o que acontece? Um dos professores, ele realmente coloca como ele organiza a sala de aula dele de matemática de modo a produzir uma separação entre meninos e meninas. Ele produz ali com os meninos, ele reproduz, né, um discurso bastante sexista, um discurso homofóbico até, né, porque é isso, né, que ele faz, né? E para ganhar a confiança desses meninos, e enquanto as meninas ele vê como indivíduos que ele tem que são histéricas, ele tem que controlar, né? E aí, falando sobre esse trabalho da Esther, a gente ouviu vários relatos, né, de salas de aula de matemática em que a prática é essa mesmo, né? Você separa ali um grupo para tentar controlar, né, aquele ambiente, que é um ambiente caótico, de sala de aula cheia de adolescente, né? Então, as estratégias, elas muitas vezes, elas são carregadas desses problemas, né? E aí, até o 2021, a gente fez um trabalho no grupo também com professores que ensinam, professoras e professores que ensinam matemática, e muitos deles e delas, né, nunca tinham refletido sobre como a matemática também, mesmo que não fizesse essas práticas, né, homofóbicas, sexistas, né, na essência, né, mas não entendiam como práticas tão naturalizadas estavam ali reproduzindo muitas vezes um sexismo, talvez até uma homofobia, né, e outros tipos de preconceitos. Então, eu acho que esse papel que a gente está aqui, né, discutindo e trabalhando e pesquisando e produzindo resultados da nossa atividade de pesquisa é esse, né? Tentar produzir um estranhamento para essas práticas naturalizadas, tentar treinar o olhar para realmente identificar esses problemas, né? E aí botar em pauta e não simplesmente falar, né, aquele famoso: ah, não, gente, isso aí não faz parte da aula, vamos focar aqui agora e resolver nossa função aqui do segundo grau, vamos fazer um gráfico e depois a gente discute essa ofensa racista aí que você acabou de fazer, né? Muitas vezes é isso que acontece, né? Bom, era isso, Aguinaldo. Eu acho que, só te cortando, Vanessa, rapidamente, eu acho que totalmente pertinente a esse tema que a gente está tratando da necessidade de questionar a neutralidade, não só da matemática, mas da física. Tem a pergunta do Flávio, que eu gostaria que pusesse na tela, por gentileza, para a gente debater. Tem alguma introdução a essa pergunta? Tem, ela começa antes. Ainda antes, isso. É. Querido Aguinaldo, parabéns pela fala pertinente e necessária para a educação matemática dos nossos tempos. Minha questão é a seguinte: tendo em vista que, historicamente, a matemática serviu
e tem servido para a produção das ciências naturais, como a física, a química, as ciências biológicas, que por sua vez dão base ao desenvolvimento científico e tecnológico, tão tomado pelas relações econômicas que visam unicamente o acúmulo de riquezas, você acredita que o discurso que impetra neutralidade social e matemática também serve aos interesses daqueles que detêm capital? E que estudos de gênero e educação matemática são tão fortemente atacados, como temos visto também... Não, deixa eu ler novamente. E que estudos de gênero e educação matemática são tão fortemente atacados, como temos visto, também, mas não unicamente, por aqueles que necessitam das neutralidades da matemática para manter o status quo. Obrigado, Flávio. Que bom que você está aqui acompanhando com a gente. Flávio é uma pessoa muito querida. O Flávio é a pessoa que me fez pensar lá em 2016, quando ele estava apresentando um pôster da iniciação científica dele em Cuiabá. Não, desculpa. Os sul-mato-grossenses vão me dar uma surra. Agora foi em Campo Grande, no Fórum de Licenciaturas. Foi Campo Grande, Vanessa, me corrija se eu estiver errada. E eu fiquei pensando, nossa, assim, eu sempre quis falar desses temas, mas eu achava que eu não podia articular. E o Flávio, quem plantou a semente no meu coração, e o matemático que está aí hoje, ele sabe disso, já sempre fala. E eu fico feliz por hoje conviver, ainda que virtualmente, de perto, né, com ele. Eu acho que a gente tratou um pouco da primeira questão, né, na conversa com a Vanessa agora. Essa ideia de que a matemática é neutra, e que a Vanessa acabou de reforçar, é uma ideia que está a serviço de pessoas específicas que já detêm o poder e que têm interesse na manutenção daquele poder, né? Isso vale tanto no setor público quanto no privado, né? Isso está diretamente associado a quem já detém o capital e quer exercer essa relação de poderia com quem não detém, para que não detenha nunca, né? E por meio desse discurso de que a matemática é para poucas pessoas, o poder é dado a poucas pessoas, e as outras que não sabem matemática vão só cabe servir, de alguma maneira, né? Então, para elas, não, o conhecimento não está disponível, né? Assim como a detenção do capital também não está disponível. A segunda, óbvio que eu falei super correndo, Flávio, mas só para a gente fazer andar, né? Essa discussão cabe várias noites inteiras, né? Quando você pergunta sobre os estudos de gênero e educação matemática, né, que são tão fortemente atacados, como é que isso contribui para romper com a neutralidade? Bom, eu vi que tem mais uma pergunta, talvez valha a pena colocar, que é da Irene. Não sei se o Rafael consegue colocar. Não, a da Irene. Né, quais são e como a gente tem lidado com as tensões que se geram nas pesquisas nessa temática, quando as temáticas mais conservadoras são privilegiadas. Bom, a gente tem vivenciado, Flávio sabe bem, e Irene, e todo mundo que está acompanhando, a gente tem vivenciado, a gente já sofreu muitos ataques no grupo, até ameaças de morte pelo Instagram a gente já recebeu. Então, assim, eu percebo que os estudos de gênero, não só a matemática, mas os estudos de gênero e educação matemática incomodam alguns grupos. Primeiro, há um grupo de pessoas que atuam em educação e que não têm qualquer formação em educação matemática, eventualmente até tem, mas assim, são pessoas que atuam em educação com um forte viés religioso. Essas pessoas, com frequência, dizem que a gente não pode discutir sobre esses temas porque é pecado, porque a gente está querendo dar mais poder para a mulher do que a Bíblia diz que ela pode ter, porque a gente está visibilizando pessoas que não são heterossexuais, e isso é pecado, né? Até, já vou retomar uma última pergunta que a Vanessa fez, eu não respondi em relação à não visibilização, né, das diferentes sexualidades. Então, a gente recebe esses ataques muito de pessoas que trabalham com coaching em educação. Então, já fomos atacados diversas vezes por Instagrams que têm dezenas de milhares de seguidores, em que falam que é um absurdo a gente discutir essas questões, que é pecado, é crime, e ficam tentando nos acusar de ideologia de gênero. A gente também sofre bastante preconceito de alguns e algumas colegas de educação matemática que entendem que a educação matemática
assim como supostamente a matemática é neutra, a educação matemática também seria, e que tem limite trazer as humanidades que nos perpassam para a pesquisa em educação matemática, né? Então, tem algumas pessoas que nos olham assim, com um olhar de bastante julgamento, dizendo, olha, a sua pesquisa não faz sentido, isso não é educação, isso não pode ser educação matemática, não tem relação. E essas pessoas sequer param para ler as nossas produções ou vêm conversar conosco sobre o que a gente faz, né? E a gente também tem um ataque muito direto de pessoas que tomam a matemática como sua religião pessoal, né? Nós temos um ataque que eu sempre... Pena que eu não separei aqui agora, mas eu sempre gosto de falar dele. É um ataque de um rapaz no Instagram que ele diz que quando teve acesso às produções do Matemático, ele chorou de tristeza, porque a gente está destruindo a matemática quando a gente associa a matemática a quaisquer discussões que são humanas, né? Não só as de gênero, existem tantas outras, né? Como as raciais e tantas outras. E ele fala como um aluno olímpico, né? Então a gente pode trazer isso para a discussão, né? Como é que ele tem sido preparado para servir, né, a essas pessoas que têm um interesse específico na produção de mão de obra, que é qualificada em matemática, mas que é desqualificada no sentido crítico, né, em relação à criticidade do que faz, do que produz, para entender a matemática como um instrumento que é produtor e validador de verdades. Né? E a gente pode trazer os autores que a gente quiser trazer para discutirem essa ideia de verdade, a gente tem vários. Então, a gente tem que questionar isso criticamente. A gente deveria queerizar essa ideia de cara, né? Estranhá-la de cara. Quem atribuiu esse status à matemática de produtora e validadora de verdades? Né? Que matemática é essa que vai dizer até o que vale em outros campos da ciência? Né? Então, a gente tem que olhar para essas questões com bastante atenção, né? Porque elas vão, de fato, estranhar a matemática. E quando elas estranham a matemática, elas rompem, de alguma maneira, com essa ideia de neutralidade, de que a matemática está ali intocável, isolada numa torre de marfim, e não se relaciona com a vida. Não se relacionando com a vida, as questões sociopolíticas são lançadas por terra. Mas a matemática, como a Vanessa acabou de comentar, eu também já havia comentado, né? A matemática ela é, de alguma maneira, produtora de preconceitos, ela é produtora de segregações, de exclusões. Então, a intencionalidade na matemática, porque quem faz matemática sou eu. Não existe matemática para quem já produz. Né? A matemática não está além disso. A matemática está impregnada das minhas intenções como produtor de matemática. Então, quem eu sou impacta. Quem vai ensinar matemática impacta, quem vai aprender matemática impacta, e essas relações todas também. Então, não dá para descartar as questões de gênero, as questões raciais, as questões sociais e as questões de sexualidade. Né? Enquanto a gente consegue ter hoje um movimento de reparação histórica em relação às questões de gênero, isso só vale, de um modo geral, para mulheres cis. Né? As mulheres trans são colocadas à margem. Esses corpos não são bem-vindos na matemática, no ambiente da matemática e nem da educação matemática. A gente já consegue ter algumas pessoas que rompem com isso. Mas rompem em bolhas, né? E só elas sabem a que custo elas rompem esses espaços. Elas rompem esses... Elas vão além desses muros, né? Então, a gente precisa entender que quaisquer corpos podem produzir matemática. Inclusive, os corpos que fogem ao padrão socialmente imposto da heterossexualidade. A gente viu o caso do Alan Turing, né? Que foi lá... Isso já tem décadas, né? Que ele faleceu... Mas a ideia de que isso é pecado não morreu, porque em 2013 a coroa inglesa, apesar de todos os seus feitos, por meio da matemática, o perdoa por ser homossexual. Então, a gente, por mais polêmico que seja, mais difícil que seja, a gente precisa visibilizar essas questões de sexualidade e de identidade de gênero que fogem às normas na educação matemática, e a gente vai fazer isso, ainda que muitas pessoas nos rechassem, queiram fechar portas. A gente, se não conseguir ocupar os espaços que existem, a gente vai criar novos espaços. Mas a gente não vai deixar, a gente não vai abrir mão de discutir esses temas em educação matemática e de trazer essas questões para a sala de aula. É isso. Não sei se o Hugo quer trazer mais alguma pergunta do chat. Não,
Não, na verdade, eu quero fazer um comentário e um paralelo, né, também com... Porque a gente está falando aqui da educação matemática e tal, e eu fico fazendo esses paralelos com aquilo que eu vejo no ensino de física. E o que eu percebo por meio dos trabalhos que eu tive contato, né, que eu consegui acesso, primeiro, como o Agnaldo já pontuou durante a apresentação, é uma completa ausência de trabalhos em língua espanhola. Então, a gente percebe claramente que existe uma lacuna para trabalhos sobre gêneros e sexualidade em ensino de física em língua espanhola. E, em segundo lugar, o que eu percebo é que, por estar simultaneamente em dois lugares ao mesmo tempo, na educação matemática e ensino de física, só o fato da gente poder estar aqui hoje debatendo isso no ensino, na educação matemática, se você olha para o ensino de física, isso já é um feito. Porque quando você se depara, por exemplo, com um campo de ensino de física, esse tipo de discussão não existe. O que é muito engraçado, se a gente considera, por exemplo, que os primeiros esforços para atrair meninos, né, para a área das ciências, mas esse atrair, a gente precisa colocar entre muitas aspas, né? Esses primeiros esforços já eram datados da década de 70, 80, ou seja, relativamente antigo, né? Mas quando a gente lança um olhar sobre a literatura, a gente vê que essa publicação é muito recente. Essas publicações são de 2010 para cá. Antes, na década de 90, você tinha 5 publicações, por exemplo, pelo menos do levantamento que eu consegui ter acesso. Então, isso eu acho muito engraçado. Claro que a perspectiva muda, né, com o passar dos anos, sobre como essas meninas devem ser trazidas. Primeiro, que meninas foram trazidas, né? Obviamente, não eram quaisquer meninas. Focavam-se as meninas que teriam bom desenvolvimento em matemática ou em física, que poderiam ter acesso a cursos de nível superior, que poderiam preencher, no fundo elas só seriam mão de obra muito bem qualificada, né? Teriam tido um excelente estudo, e isso obviamente direcionou um tipo de projetos que se fez. E quando a gente olha para o que a gente tem hoje no ensino de física, a gente já vê um cenário bastante diferente, né? Porque a gente tem, como acho que o Aguinaldo também comentou, a Vanessa trouxe, existem vários projetos em diversas universidades, e na própria UFRJ tem um, que é o Meninas, tem Menino no Circuito, que é o nome de um projeto, que é liderado por professoras de física, e que visa justamente atrair meninas para a física. Tem também eu acho que é na Universidade do Rio Grande do Sul, que é da Gurias do Pampa, eu não sei se é de Santa Catarina, do Rio Grande do Sul, mas também é um projeto que visa atrair essas meninas. Então, é uma temática que veio ganhando proeminência há pouco tempo, mas, mesmo assim, e aí voltando no que a Vanessa comentou anteriormente, sobre a questão do fomento, né? Para a gente ter pesquisa sobre, a gente precisa ter um fomento para que essas pesquisas aconteçam. É engraçado porque, quando a gente compara o cenário nacional e internacional, principalmente Brasil e Estados Unidos, né? Que é o que concentra a grande maioria de trabalhos que a gente tem acesso. A gente vê que aqui no Brasil pouco se discute isso. É ínfimo comparado aos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, por exemplo, a gente consegue ter um total de, sei lá, enquanto a gente acha 115 artigos, por exemplo, no Brasil você tem 12. Entende? Distribuídos em, sei lá, 10 anos, no período de 2012 a 2022. Então, essa discrepância nacional, né, essa falta de trabalho nacional, ela é muito mais marcada, pelo menos pelo que eu sinto, no ensino de física. E quando a gente olha, aí trazendo o que o Tiago colocou, a questão da sexualidade, quando a gente olha para a sexualidade, ela se torna ainda mais inexistente. Quando procura um trabalho de ensino de física que pesquisa experiências de pessoas LGBTIA+, no departamento de física, você acha um, no máximo dois. É praticamente inexistente. Então, assim, eu acho, por um lado, é necessário que a gente continue trabalhando em educação matemática, mas quando a gente olha para o ensino de física, a gente vê que a diferença é abissal, né? Então, essa é a pontuação que eu queria colocar, que é, por estar nesses dois lugares, a gente vê, né? Porque
a impressão que tudo que se faz no ensino de física, né, que se fala sobre gênero, é desde sempre sobre um gênero heterossexual, sobre identidades de gênero pensadas, né, e a gente traz aquela ideia da Butler de matriz de inteligibilidade cultural, que é onde se pensa os gêneros, né, inteligíveis, é como se aqueles trabalhos fossem pensados dentro dessa matriz, ou seja, você pensa menino e menina, né, homem e mulher, tudo muito binário, muito polarizado, e é legal que na educação matemática a gente consiga trazer esses tensionamentos, que a gente tenha encontrado ressonância para pesquisas que promovam esse tensionamento, né, não só da ideia da mulher subordinada, mas perguntar que mulher? Que mulheres outras, né? É isso que eu queria colocar. Hugo, se me permite só uma questão. É, porque nesse campo assim, de ataques e de tentativas de inviabilizar pesquisas, eu faço parte do Núcleo de Estudos e Pesquisa em Gênero e Sexualidade do Instituto Federal, aqui no Espírito Santo, aqui no campus de Vitória. E durante o governo passado, né, que o Aguinaldo já citou aí, os problemas que nós tivemos em relação a esse governo, particularmente no campo das discussões de gêneros e sexualidades, foi um momento muito complexo, muito difícil, e continua sendo porque criou-se uma coragem até então não existente em determinados grupos e que tem por objetivo atacar determinados tipos de pesquisas que são realizadas, enfim, e que segue e que acaba... de alguma forma, perseguindo os grupos. Nós realizamos um ciclo de palestras sobre gênero e sexualidade aqui, isso no governo passado, e com a divulgação do ciclo de palestras, um grupo de pessoas da comunidade entrou com um pedido de embargo, de impedimento desse ciclo de palestras junto ao Ministério Público, para que, de fato, não acontecesse, com a justificativa de que nós estávamos tentando implementar na instituição a tal ideologia de gênero. Né? E isso causou uma movimentação e acabou dando uma certa visibilidade à proposta, então. Né? Aquilo que... a tentativa de abafar esse movimento, da não realização do movimento, acabou divulgando ainda mais este movimento. Mas o ciclo de palestras aconteceu, mas com representantes da comunidade nas salas para acompanhar e verificar quais eram as discussões e se nós estávamos, de fato, implementando essas ideologias no campo da instituição. E, por outro lado, hoje a gente fala tanto, a gente discute tanto, a gente pesquisa tanto questões relacionadas a gênero, a sexualidades, a homofobia, a transfobia, feminicídio e por aí vai. E, no entanto, em que momento a gente começa a falar sobre essas questões com os estudantes? Qual é o momento que se dispara essas questões com os estudantes? Dá-nos a impressão que o estudante ele adquire a sexualidade a partir de um determinado momento da vida, quando você pode começar a falar sobre aquelas questões. Então, a criança ela é criada para ser, né, tem um projeto de sujeito, de homem, de mulher ali que é implementado, e quando chega uma determinada idade, você começa a discutir essas questões junto a essas crianças. Então, assim, que momento a gente pode começar a discutir e a falar? E como que as pesquisas em educação matemática tratam as questões relacionadas a gênero, sexualidade, lá na infância? Né? E como que isso repercute na própria criança
visto que a gente tem hoje no nosso país um número exorbitante de crianças que são violentadas, violadas sexualmente. Se a gente tem acesso a esses dados, a gente vê como que isso é problemático, como que isso é complexo. E se acontece dessa forma, é porque, de alguma maneira, a gente precisa de dialogar também sobre essas questões junto a esse grupo. Mas há uma discussão muito séria nesse sentido de uma proibição quase que, né, sobre tocar nesses assuntos em sala de aula, porque falar de gênero ou de sexualidade com a criança, a leitura que se faz é que você vai ensinar a criança a fazer sexo, o que não tem absolutamente nada a ver, porque a criança, então, não aprende a lidar, né, com a sua própria sexualidade, e isso vai para a vida na sua juventude e para a vida adulta. E chega na vida adulta, e às vezes chega como nós chegamos, né, precisando discutir mais esse tema, porque a gente não teve a oportunidade de discutir mais cedo. E, enfim, e há uma problemática nesse sentido, porque você é atacado de todos os lados, e é quase que, boa parte das vezes, você inviabiliza a própria pesquisa, porque você não encontra campo para a realização delas, né, para a realização dessas pesquisas. E, enfim, estou trazendo isto porque eu acho que, como é um campo de atuação de pesquisa que eu estou hoje realizando e que, para mim, é da maior importância, junto aos professores, né, junto àqueles que ensinam matemática, e particularmente lá na fase inicial da infância, como que tem sido complexo e difícil realizar pesquisas junto a este grupo, pela quase proibição nesse sentido, né? E aí, claro, a gente não encontrei nenhuma pesquisa no campo da educação matemática e que trata dessas questões junto à criança, até porque, se a gente pensa numa educação matemática para a justiça social, essa justiça ela só é possível se há um trabalho conjunto de toda a comunidade envolvida na educação dessa pessoa, desse sujeito, e desde sempre, desde cedo, e não a partir de um determinado momento. Enfim, desculpe a interrupção e... Vou só pegar um gancho na sua fala, Tiago, antes de passar para mais perguntas que a gente teve no chat, que eu acho que é o seguinte, eu acho que isso que você colocou, do fato da gente não encontrar espaço para esse tipo de debate, para esse tipo de conversa, né, para esse tipo de temática, ainda nos anos iniciais, quando as crianças ainda são, digamos, crianças mesmo, né, pequenas, eu acho que isso tem muito a ver com, primeiro, com a pressuposição de que todos são heterossexuais, até que se prova o contrário, e de que qualquer coisa do tipo pode desvirtuá-los do caminho correto, né, entre muitas aspas aqui. Mas eu acho que isso tem muito a ver também, provavelmente, com o cenário político que a gente tem influenciado ao longo dos últimos anos, porque se você perguntar, muito provavelmente, para uma pessoa comum o que é ideologia de gênero, ela não vai saber te especificar, mas ela vai dizer que é contra. Entendeu? Então, eu acho que o debate público, principalmente, toma uma proporção não qualificada e muito acirrada, a ponto da gente não conseguir sequer espaço para diálogo, né? Você não tem como dialogar com muitas dessas pessoas que propõem esse tipo de absurdo, esse tipo de lei, por exemplo, que proíbe linguagem neutra, que proíbe você discutir ideologia de gênero sem nem especificar o que é ideologia de gênero. Não sei, você só proibiu. Entendeu? Então, eu acho que isso é um grande empecilho também nesse diálogo, principalmente porque quando a gente sabe que se
houvesse mais discussão sobre sexualidade na infância, a gente não teria tantos casos de estupro como nós temos hoje. Porque, mas, infelizmente, devido ao fato de muitas pessoas associarem sexualidade com sexo, né, com ato sexual, infelizmente, esse debate fica truncado. A gente não consegue, por exemplo, ensinar crianças a se defender, a ensinar que determinadas partes não podem ser tocadas senão pelo papai ou pela mamãe ou pela vovó, ou, enfim, por aquele que detém sua guarda. E aí a gente entra naquele velho círculo vicioso, né? Naquela corrida de rato. Eu não consigo sair dessa corrida, né? Mas eu acho que, principalmente, um grande fator que acirrou esses ânimos foi o cenário político que a gente viveu antes até da eleição do ex-presidente e futuro presidiário. Mas vamos passar à próxima pergunta. Ô, diga, Guilherme. Antes da pergunta, é muito importante que você traga o cenário político. Assim, tem todo esse resultado muito ruim, mas também tem um resultado bom, porque a emergência das nossas pesquisas nos últimos anos é uma resposta a esse cenário político. Se a gente estivesse vivendo num cenário político confortável, essas questões que já nos perpassavam, né, já nos atravessavam, elas não talvez não tivessem o protagonismo que tem tido nas nossas vidas, né? Então, foi péssimo ter vivido os últimos anos, né? E isso é um retrato na América Latina de um modo geral, não é só no Brasil, né? Esse movimento de direita que está indo já para o ralo, mas de extrema direita, né? Direita talvez não seja tão problemático. Mas enquanto houver ataques às nossas liberdades, faremos resistência, como a gente puder, né? No nosso caso, a gente vai fazer resistência por meio das nossas pesquisas, dos nossos grupos de pesquisa, de trazer esses temas que, por mais que sejam polêmicos para alguns, são tão importantes para outras pessoas como nós, que estamos aqui hoje, e para as pessoas que estão assistindo ou que vão assistir depois, por se interessarem pelo tema. É verdade, totalmente verdade isso. Vamos trazer a nossa próxima pergunta, que a gente está se encaminhando para o fim. A Nathalie Arias pergunta: vocês já visibilizaram estas temáticas nos processos de práticas profissionais de professores em formação inicial? Qual o escopo alcançado? Quem quer comentar essa? Vanessa ou Ari? Acho que eu posso ficar com essa. A Vanessa fica com a do Juan e aí a gente encerra. Vou tentar responder rapidamente por conta do tempo. Nathalie, a gente tem, inicialmente, tensionado... Perdão, estou tomando muita água, mas a minha voz continua não boa. Falei muito durante essa semana. O movimento de pesquisa que a gente tem feito é um movimento de tensionar o campo da educação matemática, de questioná-lo, né, e de trazer temáticas que não são comuns, frequentes ao campo da educação matemática, e de tensioná-lo para a importância dessas questões. Porque a gente, por outro lado, a gente também está tensionando o campo dos estudos de gênero por meio da educação matemática. Então, é um movimento de mão dupla. A gente, toda vez que vai falar das nossas pesquisas, as pessoas falam: nossa, mas e na escola? E na escola? E na escola? A gente também não tem resposta. Não tem uma resposta que é a boa resposta, né? Mas a gente tem ensaiado respostas. A gente tem feito muitas oficinas com estudantes de licenciatura, né, na formação inicial. A gente também tem feito oficinas com professores que já têm experiência de sala de aula. E a gente tem sido bem recebido. A gente ofereceu um curso grande de pouco mais de 2 meses no ano passado, e depois em versões mais curtas ao longo do ano, e a gente vai oferecer esse ano fatalmente. Um curso que a gente ofereceu chama Estudos de Gênero, 2 pontos, e o que matemática tem a ver com isso? E aí a gente tem tentado construir respostas, essa é uma sugestão do Tiengo, o nome, inclusive, né? O que matemática tem a ver com isso? A gente tinha o que é a matemática, tirou a matemática, para não pensar só na disciplina. E a gente tem, teve uma grande procura, a gente ofereceu esse curso, né, com o apoio da Sociedade Brasileira de Educação Matemática, e a gente teve uma procura de mais de 200 pessoas, assim, pouco tempo de inscrição. Para um tema tão específico, esse número é muito alto.
E toda vez que a gente faz lives e faz atividades no nosso canal no YouTube ou movimenta algum tema específico no Instagram, a gente tem sempre um engajamento muito grande. Tem um público que chega de curioso e que vai embora logo, e tem muita gente que chega e se envolve. Tem, inclusive, fruto desse curso vai ser uma tese de doutorado do Igor Guzen. Ele está investigando isso agora, como é que foi, como é que aconteceu e quais foram os impactos desse curso que a gente ofereceu no ano passado em professores. Então, e a culminância do curso de extensão eram justamente produções de planos de aula que de aulas de matemática da educação básica que articulassem esses temas que a gente discutiu no curso, né, travestilidade e transexualidade, feminismos e educação matemática, para além daquele discurso de tem que ter mulher na matemática, né, ou que mulher também pode fazer matemática, mas e os feminismos? E o que significa ter mulheres no plural na matemática? Né? A gente não está interessado em ficar só no raso de discutir quantidade. Né? Isso já passou. Para muita gente nem chegou ainda. Então, para quem não chegou, isso é importante também. Mas a gente está buscando outras discussões. Né? A gente discutiu sobre a pedagogia queer, a gente discutiu sobre interseccionalidade, né? A gente discutiu sobre vários outros temas que a gente entende que são pertinentes à formação docente, e isso repercutiu nos planos de aula. A gente, inclusive, no canal do Matemática Queer, que é youtube.com/matematicqueer, a gente tem duas lives com, acho que, 12 apresentações de planos de aula, e a gente tem, ao todo, a gente separou 25 planos de aula, e eles devem ser divulgados até o fim desse ano como um livro. É só eu conseguir sentar para dar uma última cara para o livro, fazer a última revisão, eu espero que seja esse ano ainda, tá? A rigor está pronto, né? Só ajeitar as coisas, fazer aquela revisão final. Então, a gente entende que vai ter bastante material com foco específico na sala de aula, na prática profissional do professor que ensina matemática, desde os anos iniciais, né? Esse segmento que é tão negligenciado, como o Thiago já falou, até o ensino superior. Naturalmente, com poucos exemplos do ensino superior e do ensino da educação infantil, mas com muitos exemplos na educação básica, de um modo geral, a gente acha que tem conseguido e vai conseguir contribuir, de fato, com a prática docente de professores que ensinam matemática em relação a esses temas. Até porque também muito do nosso trabalho inicial foi teórico, né, Águia? Enquanto a gente discutia essas ideias no grupo, a gente ia produzindo e ia conversando com outros colegas também e, obviamente, produzindo junto com alguns participantes de pesquisas que, enfim, direcionavam-se a alunos ou a professores que ensinavam matemática, mas muito dos nossos trabalhos mais teóricos. Mas a tendência é que agora comecem a surgir mais produções justamente com foco na sala de aula, com foco em professores que ensinam matemática. Enfim, vamos passar para a última pergunta, que ainda temos algum tempo, que é a pergunta do Juan Luiz Pietro. Ele pergunta: se fala de que mulheres e homens somos iguais, pode-se acreditar que por trás desta afirmação se oculta uma supremacia do homem que obriga a mulher a se esforçar por imitá-lo para ser visibilizada? Oi, Juan. Eu acho que é muito pertinente essa sua questão, porque assim, a gente tem, né, quando essa ideia de justiça social, que ela se dá por meio da inserção daquele sujeito, tá invisibilizado, né, para um espaço que teoricamente é o espaço de visibilidade. Ele é um processo que ele tem esse potencial de apagar a própria subjetividade daquele que está sendo colocado, né? Daquele que está tentando ser inserido naquele espaço. Né? Aqui, não sei de onde o Juan é, se ele é, mas aqui no Brasil a gente teve uma discussão recente, acho que semana passada, sobre a questão do capacitismo, né? Que eu acho que é bem isso, né? Pessoas que têm dificuldade de mobilidade, né, estavam sendo, tendo auxílio de uma máquina super que as auxiliava. Só que
a discussão do pessoal que debate o movimento capacitista era justamente essa, né? Assim, estava se forçando uma maneira de inserir essas pessoas de um modo que apagava sua subjetividade e, ao mesmo tempo, as inseria de uma maneira que carregava demais ainda marcadores, né? Então, é uma discussão sempre muito complicada. Eu concordo muito com você, né? Se você tem uma referência, né? Se tem um homem como referência, por exemplo, você, ao igualar a mulher, né? Ao você pensar esse discurso de igualdade, se você tem essa referência que é o homem, você pode, né, correr o risco, com certeza, de apagar a subjetividade própria da mulher e colocar ali como uma referência, né? Então, a gente quer inserir meninas e mulheres, por exemplo, na produção de conhecimento de matemática, se engajar em conhecimento matemático. Mas de que maneiras a gente quer fazer isso? Eu acho que a gente volta lá para o começo da fala do Aguinaldo, até do Tiengo, também, do Hugo. De que maneiras a gente quer fazer isso? A gente não quer simplesmente, né, inserir mulheres, meninas, de modo que elas reproduzam os modos que a gente já tem de práticas que são absolutamente... que produzem exclusões a todo tempo, né? Então, a gente não quer pegar aquela menina que vai ser... O exemplo, né? Olha, eu consegui, eu ganhei a medalha da Olimpíada Brasileira de Matemática, né? Então, eu sou a menina que consegue. Então, você pode seguir o meu exemplo, você também consegue. Sabe aquele exemplo bem meritocrático, né? Então, assim, se eu fui capaz, às vezes com problemas de ordem social, de ordem econômica, de ordem de gênero, né? Uma série de problemas você também será, né? Então, aí fica aquela falsa ideia de que é possível todas as meninas alcançarem, né, esse espaço. Então, isso é muito problemático. Eu acho que o debate aqui é que a gente não quer isso, né? A gente não quer produzir essas super pessoas que conseguem aí desempenhar bem nessa área, né? Na área de física, de matemática. Mas a gente quer produzir espaços que sejam... também produzidos por essas pessoas, né? Pensar a interseccionalidade não só como um modo de opressão, né? Mas também como um modo de produzir outros tipos de práticas, de conhecimento, até quem sabe, né? O Tiengo citou o Foucault, né? E o Foucault fala se há relação de poder, né? Então, esse poder, ele é positivo, ele produz algo, né? Então, eu também tenho tendido a entender que não há necessariamente... O nosso trabalho não é somente de quebrar ali, né, uma opressão, né? Mas é que dá condições para que essas pessoas que são... subalternizadas, que elas consigam também produzir outros modos, né? Eu acho que a ideia de pensar outras práticas, outros modos de produzir vida até, é o grande desafio que a gente tem, mas eu acho que é um desafio que a gente precisa, com o qual a gente precisa se comprometer urgentemente, né? Obrigado, Vanessa. Vou só pegar um gancho nessa sua última fala, antes de chamar novamente o Rafael, que você fala justamente da necessidade que a gente sente agora, não só de estudar essas, digamos, essas pessoas que não fazem matemática, mas sim trazê-las para fazer com a gente, e possivelmente fazer outras matemáticas, ou outras físicas, outras químicas, enfim, etc. Eu sou um pouco mais, eu sou sempre um pouco mais radical e eu gosto de provocar, então eu parto também do princípio que a gente sempre tem que não só trazer essas pessoas para fazer novas, mas questionar as que já existem, criticar as que já existem, enfim, quebrar os velhos moldes onde eles são feitos, criticar a ponto de que seja, que cause desconforto também, né? Eu acho que isso é também muito importante, da gente não só, digamos,
trazer de uma certa... não gosto muito dessa palavra, mas eu vou utilizar nesse momento, de trazer mais diversidade, mas também acabar com essa, com a norma, né? Criticar a norma, enfim, até o ponto que ela não faça mais sentido. Mas é isso. Eu queria chamar novamente a tela o Rafael. Hugo, muito obrigado. Pessoal, já o tempo já da live já chegou a seu fim. Queria agradecer em nome da Aprender em Rede, Agnaldo, Vanessa, Edmar, Hugo, muito obrigado mesmo por esse presente que vocês hoje nos fornecem, né? Esse encontro que ficou muito legal. Como a gente já falou no comecinho, né? São temas relevantes, atuais, que merecem a pena, valem, é importante falar deles. E o nosso grupo Aprender em Rede está para isso, para contribuir com a divulgação desses temas que são muito, muito importantes. Temos que dar voz a esses temas, né? Porque a matemática não deve continuar sendo uma área neutra, desligada de todos os aspectos sociais, econômicos, políticos, que, na verdade, estão muito relacionados com ela e com a educação matemática.